Salve, salve, gatinha. Salve, salve, rapaziada. Boa noite, boa noite. É com imenso prazer que eu vim apresentar pra vocês aqui. Ricardo. Cruz. Cruz. Ricardo Cruz. Ah, eu vejo seus comentários no meu vídeo. Agora é que eu sei, Ricardo Cruz. Mas você não fala que você é cadeirante. Ah, antes não falava. Só que eu conheci o peso daquele último live. Aí que eu falei que eu ia cadeirante. Entendi. Obrigado pelo seu carinho, pelo seu esforço de ter vindo aqui. Juju, irmãzinha dele, obrigado, você é uma gracinha. E vem aí que eu vou levar você pra dar uma voltinha na garupa, tá bom? A hora que você quiser. E foto nós vai tirar quantas você quiser. Agora, Ricardinho, eu vou ligar a moto e você dá uma acelerada nela, pode ser? Pode. Já que você não pode montar nela, pelo menos você acelera. Então chega aqui pertinho dela, chega. Pera aí que eu te ajudo, calma. Ela te ajuda? Se ajeita aí, fica tranquilo. Você vai alcançar aí? Vai alcançar? Não vai. Então vamos lá. Aí, o cara é piloto, tio. Ah, vai. Deixa o motor Lula ficar mosconhando. Pegar essa cadeira no corredor aí, nós quebra tudo, ou não é? Louquinho de tudo? Tem que pariu. Calma aí que tem uma versus lá. É, só ela desligar, lá nós já vamos ligar o hornetão aqui pro Ricardinho dar uma acelerada. Aí sim, meu! Acelerou que nem gente grande mesmo! Ai, caralho! Se eu vou chorar, moleque do cacete, porra. Puta, obrigado você, moleque. Obrigado, obrigado. E volte sempre que você quiser aqui, tá bom? Quando eu tiver um tempinho aí, com certeza eu vou sair. Obrigado. Juju, obrigado por você ter trazido ele, tá bom? Um beijo bem grandão. Tchau. Falou, Ricardinho. Te espero. É nóis. E continua assim, moleque vai ser advogado. Né? Tanto filha da puta aí que Ana tem as duas pernas, tem tudo, não tem a metade da humildade desse moleque, mano. RCO Tecnologia, tá dado salve pra ele. Beleza, falou. É nóis. Obrigado, Ricardinho, um beijo. É nóis. Tchau, tchau. Falou, Juju.